Hoje, 18 de 5 de 2023, a notícia que não nos deixa calar. Depois da cassação de Dallagnol e as críticas nas redes sociais, justamente cobrando a ele, o presidente da Câmara Federal, Arthur Lira, sobre o posicionamento. Segundo ele, eu, pessoal, sinceramente, não acredito. Para mim, é mais um teatro. Mas está em todos os jornais hoje a fala de Arthur Lira. E ele diz o seguinte: mandato deve ser cassado somente por esta casa, afirmou ele. Ele disse que a corregedoria da casa julgará o mérito e em plenário será decidido qual será a atitude a ser tomada acerca da cassação de Deltan Dallagnol, que foi eleito o deputado federal do estado do Paraná. E eu quero saber a tua opinião. Você acredita que esse ímpeto de Arthur Lira é verdadeiro ou é apenas um teatro? Deixa aí o teu comentário.